a touquinha pra você pôr por baixo do capacete, mas cadê o capacete? Ali, vamos aqui, bote a touca. Bote a touca e vamos. Não, capacete, meu. Não tem, rei. É, vamos na outra lá então. Não, não, tem que ter capacete, pô. Aqui, ó. Não, isso aí. Tá de bota isso aqui agora. Não, aqui tá não, bem. Tá de brincadeira, você tem que pôr capacete, pô. Ah, que benga é essa, BT? Que é isso? Não, nada a ver, pega o outro lá. Não, vamos bora, no outro. Pô. Cara, tem que ter capacete, BT, isso aqui. Ué, mas não tem. Mas, então vou fazer o quê? Pega outro lá, pô. É, pega outro como, cara? Ué, não tem outro aí? Aqui não é obrigatório capacete. Não é? É recomendado, mas é... Ah, não é obrigatório, então vamos nessa benga. Vai.